sleep on the couch again, even though you took it for the weekend. Kiss me like you wanna stay, even though you're thinking about leaving. Please just fake it, pretend to look when I'm naked. Don't be honest, promise me that you want this. Say you're lucky, say you're lucky to love me like you used to. Even if it isn't true, I want you to lie, lie right through my face. Want you to put your hands on my waist. Can we just dance till the sky's awake? 'Cause I'm gente, que nem vocês viram aí, ó, amanheceu o dia, já lavando aqui, molhei minhas plantinhas, cortei aqui uns coisinhas do pé de jabuticaba, que tava as folhas tudo pendurada, aí eu dei uma ajeitadinha nele, dei uma lavada aqui, ó, pra refrescar, porque tá muito quente, gente, ó, aí eu dei uma cortadinha naquelas folhas que tava pendurada. Pelo que já tá limpinho. Agora lá dentro é que tá a bagunça, minha gente. Ó, pelo aqui, né, já tudo limpinho. Aí tem muita coisa pra eu fazer, gente. Dormiu ali. O João aqui. Oi, gente. E a sala, ó. Tô de limpar, varrer. Lá pra dentro tá um escuro, ó, porque não abri nem a janela dos quartos. Já tirei aqui uma carne para o almoço. Aqui tá assim, gente, ó. E quer ver, tá aqui, minha gente. Deixa eu virar aqui a câmera. Aqui como é que tá, ó. Muita roupa pra dobrar. Isso aqui tá sujo. Dá uma lavada aqui também, ó. Ali só é pano de chão pra dobrar, que tava estendido e eu tirei ontem à noite pra estender os tapetes que eu lavei. E aqui, ó, muita roupa aqui pra dobrar, ó. As blusas eu pendurei aqui, ó, nesses cabides que tava dentro do meu guarda-roupa, gente. É tudo amarelada, essas brancas, ó, aí eu lavei. Aí aqui já... Olha, ó, os tapetes que eu tirei pra lavar e lavei esse negócio aqui que bota na mala do carro, essa lona. Porque a gente, quando vai pro sítio, traz manga, fruta, aí tá sujo, né, de manga. Aí eu lavei. Aí agora, minha gente, eu vou olhar aqui a hora pra começar a fazer o almoço. Já vai dar 10 horas, ó. Aí primeiro eu vou dar uma lavadinha aqui pra mim poder
ajeitar a carne para poder fazer as coisas. Eu nem sei se eu gravo aí mostrando almoço para você, minha gente. Eu tenho essa louça aqui de ontem à noite para guardar. Então vou aqui cuidando. Qualquer coisa eu mostro aí a vocês. Gente, olha eu. Olha, já é umas 4 horas da tarde. Aí eu terminei de limpar aqui a lavanderia e aqui o meu corredorzinho, porque na hora que eu tava fazendo o almoço, o telefone descarregou, minha gente. Aí não deu pra mim gravar mais nada. Eu acho que eu tava fazendo o suco. E até o meu espremedor de laranja não queria pegar, minha gente. Não tava espremendo. Aí eu tive que fazer no liquidificador. Aí eu vou virar aqui e mostrar a vocês, tá tudo limpinho aqui, tá? Eu tô aqui, boia, derretendo de suor, minha gente. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Nossa, e o telefone já tá aqui descarregando de novo. Porque no, na hora que eu tirei, eu não deixei ele carregar bem, né? Só deixei carregar só até uns 50% só, minha gente. Aí já tá descarregando de novo. Então, deixa eu virar aqui e mostrar a vocês. Olha, nem vocês viram, né? Eu nem mostrei também dobrando a roupa, que tinha bastante roupa aqui estendida, ó. Mas eu tirei tudo, dobrei, já guardei, aí dei uma limpada aqui, que nem vocês viram, né? É, joguei água aqui, ó, pra tirar, porque tava muito sujo, gente. Eu dei uma limpadinha pela aqui, ó. Aí aqui só tem agora uns paninhos que eu tava limpando as coisas, né? Paninho de chão, de molho ali. Aí aqui tá assim. Ai, gente, olha essa jarra minha. Esses dias eu derrubei ela no chão, aí ela achou, gente. Aí eu deixei ela aqui pra mim colocar sabão em pó. Lachou daqui, ó, até embaixo, minha gente. Aí tá assim porque eu passei uma cola Super Bonder pra colar, né? Pra ela não ficar aberta. Aí eu coloquei sabão em pó nela. Deixei aqui a bichinha, né? Que é tão bonitinha. Eu gostava dela, minha gente, porque cabia bastante suco. Ela era. Parece que é 3 litros e pouco.
Aí também eu dei uma limpadinha aqui em cima, ó. É porque tá escuro. Aí lavei aqui também, ó. Joguei água aqui. E joguei água aqui nessas coisinhas da janela para tirar as poeiras, gente. Mas eu não limpei janela nem nada. Outro dia eu vou tirar para me lavar essas paredes, porque elas estão tudo sujas. Mas outro dia, quando eu tiver coragem. Eu só joguei assim embaixo porque fica cheio de poeira. Mas tá aqui assim, ó, limpinho. E agora eu vou é tomar um banho, gente, que eu tô aqui cansada, cansada mesmo. Ó, desse calor, essa quentura, ó, tem os panos de chão tá ali. E eu nem varri aqui a cozinha, só fiz lavar a loucinha. A Yasmin enxugou e guardou. Aí aqui já tem alguma coisa suja aqui, ó, que os meninos ficam comendo. E eu vou tomar um banho. Deixa eu só mostrar aqui a vocês. Olha a hora, gente. 3h53. Já vai dar 4 horas da tarde.